Treino 3, treino 4 Lambert. Só 4 Lambert. Depois eu vou trocar com você, Wagner. Só pra me observar um pouco. Leva eles pra beirada, então. Eu vou dormir na dele se não, der. Não, tá indo um mina. Já chama Restoration, Game Squad. Leva eles pra beirada. Tem um BS aqui, ó. Tem um Rogue mina. Chama a Rina aqui em cima. Galera, luta na flag, por favor, vocês estão longe da flag. Flag. Olha o cara na flag lá. Tem dois, meu irmão, em mina, viu? Tem dois. Vou perder. Tem dois em mina? Tem três meio. Pode dar desengage de mina aí e ajudar em no meio lá. Chama a healer, galera. Cuidado com esse druida aí que ele tá tentando pegar. Ursa. Esqueceu a simbiose, hein? Vai tentando capar. A mina é dele. Pronto. Lá, velho. Valeu. Só em 3, 2, 1 vai virar no monge. O monge foi embora. Pega o Shaman Healer. Olha o cara tentando capar, cuidado. Não tira o olho desse druida no meio aí, não. Ciclone no TK. Qual o target aqui em BS? Indo na healer. Ciclone no TK. Galera, ele não é o Shaman Healer? Caiu. Caiu. Vira no lock e sai alguma coisa. Leve esse TK pra ponta. Nada. Vai no... O druida vai cair aqui, hein. Calma aí. Olha o Xamã, olha o druida no meio. Leva alguém pra ponta. Olha no healer lá, o Xamã tá apanhando o TK, leva ele pra ponta, por favor. Oi. Vai, em 3 segundos vai virar no anjo, healer. Eu já vou comer já. 3, 2, 1, virou. Ele. Deca caiu. Onde tá dando desengage aqui do combate? Seguinte, eu quero que alguém. Ó, quem tá em. Vira no. Vira no. Coisa. Quem tá em LH aí, ó, fica esperto com ele que eu tô saindo aqui que eu vou trocar com o Wagner. Beleza. Olha o druida, gente. Vai virar no Blast Healer daqui a 3 segundos. 3, 2, 1. Wagner, já pode vir subir. Chama Healer, beleza. Ciclone no monte. Galera, tenta lutar na beirada, por favor. Ajuda aí. Como é que tá meio aí, o selo? Tem 3. 3, beleza. Tanque, o Healer e o DPS. A gente tem que capar uma base, viu, gente? A gente só tá com uma só. O Healer já gastou tudo que tem, já. Se vir alguém dar dano. Ciclone no monte. Como é que tá a LM? Quanto que tem LH? Bate nesse... no healer, chama a healer. Bom, gente, olha o Cal aí, gente. Ah, segue o Cal, galera, só seguir. Não, segue o Cal que eu tô falando. Vai, monte de healer. Seguinte, eu quero saber quantas pessoas tem aí em cima aí. Em Lambert Mill. 2, 3 pessoas. 3 pessoas? Boa, vai capando, vai capando. Vai capando, por favor. Seguinte, Dodge tá capando. Wagner, dá slow fall no Nitro agora e o Nitro pula no meio. Beleza. Não, desculpa, o Nitro não. Pode ser o Dodge. Tá aqui no Paranoid. Tá, faz slow fall no Dodge e ele pula no meio agora. Já dei. O resto como é que tá? Mandando desengage de cima aí? Já saiu. Ficou só é espertinho, não deixou montar. Não, fica. Mata ele aí, Wagner. Tô com medo é do druida capar aqui, meu irmão. Pra... Também tô batendo nele. Ó, já aí no meio, indo mid. Seguinte, eu quero Wagner. Vira na healer, pô. Essa Helena não tem nada mais. Dá um E aí. Wagner, Wagner dando Thunder na serraria. Carlos pulou, tô sozinho. Não, tranquilo. O Carlos, o Monk fica esperto pra ele pra serraria. Caiu a healer, vai, bata o Orion. Tá subindo alguém. O Helena tá subindo alguém. Não, vira pro Monk healer. Eu quero chegaram que o Monk Healer suba serraria. Aliás, chegaram forte? Beleza, Wagner, fica esperto aí. O Monk pode ficar no meio. Seguinte, pode dar desengage do meio aí, vai, Mines. Só me diz, o Rogue dele está onde? Alguém fica no meio então no meio, velho. Vou sair demais. Não, faz isso não, Tanks. Galera, o Rogue tá defendendo. Não, beleza, então vai stables aí. Ó, chama a Healer, bro. Chama a Healer mid. A gente chama a Healer tá aqui no canto. Aqui, cara. Tem que então, é então fica aí, então. Não, você tem que me falar, não tô vendo. O cara capando, o cara capando. Deixa capar, não. Mata ele aí, vai, perder então e... Não entrou. E capa. E o no DK aí, ó.
Vai virar no monge, daqui a pouco. O cara tentando capar. 3, 2, 1, virou no monge. Segundo no xamã. Pode, você consegue dar desengage daí, Vinfar? Consigo, mas tá muito forte o meio aqui, tu que sabe. Não, beleza. Segurei um pouco aí. É porque o anel gélido é bom pra cap. Cara, tem dois que estão no xamã, cara. Eu tô falando monk hit. Tenta dar desengage mesmo, Bosch. Vem pra farm aqui. O xamã tava lá embaixo, não sei nem. Pega ele, ó. Galera, fica esperto com a Awe que o Bosch tá saindo, viu? Pô, deve ser. Tá vindo pra farm. Espera, mandei que tu zerou. Usei tudo. Eu tô... Dá pra segurar um pouquinho. Saí, viu? Liga no ar, não. Tô no urso, vai lá. Ó, tô saindo aqui, ele serve, hein? Druida pode sair, pode frente. Sair, vai, vai. Xamã tá no Rex. Tô indo pro meio. Wagner, se tiver também alguém, você já dá um grito. Caralho, me chutaram também. Voltando pro combate. Tô pegando meio, é. Bom, gente, eu quero o carro no meio agora. Druida Healer. Descendo no Monkey Healer e no... No Shaman Healer, foca o Druida Healer aí, gente. Tá molhado. Daqui a 3 segundos vai virar no Shaman Healer. 3, 2, 1, virou. O Rogue ataque, vê se em farm. Eu falei. Aguenta aí. Não, ele não apareceu ainda não. Ele passou por mim, aí eu vi que ele tá aqui. Mas ele não bateu, fez nada ainda não. Vai que cai, vai que cai, vai que cai. Vai, gente, Shaman. Caiu. Caiu. Helena, Druida Healer. Buzina aí, segura aí, que eu vou ter que sair pra pegar a mana. Mauê no meio, gente. Também tá sendo não, vai. Vai que o Druida vai cair, caiu. Monkey Healer. Tem Berserk na casinha. Tem Berserk na casinha. Vai tentando capar. Ô Carlos, dá. Enfim. Não. Ô Demistender, recupera a mana. Não dá pra sair daqui a tempo, não. Tá vifia. Capar de farm. Beleza, a gente vai capar. Pode pra lá o Carlos que a gente capa lá. Tô matando ele aqui. O foda aqui é os Loki no meio, viu? Congela esse urso aí que dá pra capar, ó. Beleza. Pode ir. CC é druida, gente. Tô dando CC nele, só que eu não pego meu beleza, CC nele. Beleza. Dá CC bate druida. Nesse monk, então vamos matar esse monk. Veja, druida. O Loki, Borges, olha o Loki. Continua, caralho, velho. Porra. Xamã, mira no Xamã Rivi agora. Porra, mãe. Caralho. De novo? Dois. Ele já tava já. Matou. Ele vira no Eterno. Virei. Helena foi embora. Agora pega o... Galera, o E é aqui. Aqui. Derruba esse monge aí, galera. Ó, cuidado com a gente, tá chegando mais gente. Ó, o monge saiu daqui de BS, hein. Eu quero que o... Eu vou dar desengage aqui no meio aqui e vou ajudar o Vaga. Ó, tem não, três aqui, não, aqui, não, tô falando farm. Ah, tá. Farm, tem três. Velho, vou levar pro fone. Tem três. Tem três. Só eu que tô no monk. Eu tô indo, gente. Para de falar, gente. Tem 50 pessoas tô falando. Tô farmando lá, ó. Tô farmando. Tô capando. Meia nove. Galera, ajuda a farm aí, alguém. Porra, gente. Tô indo, eu tô falando. Só que vocês não param de falar. Eu tô falando pra fazer silêncio. Galera, vamos limpar o TS aí. Estão andando de gate meio. Estão indo fazendo. Quem tá em mid pega uma guerrilha. Mid já é nosso. Olha lá, então lá em estável, só tem um, tipo, tenta deixar um ou dois defendendo e vai um cara aqui. Não vai dar pra entrar, só tem um lá. Seguinte, eu tô saindo aqui do meio do... O meio certo que ele vou mina, como é que é? Vou onde? Você vai pra... Pode ir farm mesmo. Não, pode ir mais, mais mesmo você. Como assim? Sobe aqui. Não, eu tô subindo, relaxa. DK vai aonde? Subir aonde, Wagner? Vai pra farm. Ah, tá. É o seguinte, meio vai ficar o Dodgeless e o... Vai ficar o Dodgeless. Vai, Wagner, vai saindo daí. Tem um DK, viu? Vai mais. Vai, Terry, sobe rápido, Terry. Não vacila não. Eu tô tentando subir, só que tinha um cara aqui em mim. Wagner já saiu da flag, cuidado. Tá vendo? Tá descendo, Borges, tá descendo. Tô subindo o Lambert, eu vou lá ajudar o turno. Eu, o Rogue tá aqui. Tô subindo. Só um subiu. Tá, o tanque dele veio. Congelar. Eu tô ligado, eu vi. Lambert, meu, preciso de ajuda.
Tô chegando. Tá bem, meu, tô subindo aí. Vai, segura mais 2 segundos, mais 2 segundos. Boa, capei. Capamos. Linda, Wagner. Decai no estábulo. Ó, tem que ninguém já agora, Carlos. Oi. Carlos. Fala aí. Como é que tá meio? Fala, abandonaram o Lambert. Monk, deixa eu falar. Monk vai pra Stables, o Carlos fica em Ferraria. Monk pode dar desengage pra Stables. Bosch sobe Stables também. Vou te curar, Wagner. Ah, deixa ele bater. É melhor trocar o Stables por Farm. Não, a gente tem que ter que trocar a base que a gente tá. Tem que usar a base que a gente tá. Vai abandonar uma base pra pegar uma... Jogar base, o Mídia perdeu o RPG. Tem nem subindo, Serraria. Vai pegar Sela, volta aqui, Sela. Vou LM, vou pra onde? Vem aí, eu tô no meio do caminho aqui. Morte fica no meio do caminho, cara, pra capacidade de build. DK vai pra onde? O Rogue tá aqui, tá entrando. Galera, não é pra abandonar a Stables não, viu? Tá, não tá abandonando não, ficou dois. O Lentrapec tá subindo, só pra ajudar. Leva os caras pra beirada. DK subindo. Vou dar um fake aqui pra... Ele já saiu daqui. Rex no monge. Ah, foi mal, bate nele. Boa, Todd. Silence no monge. Leva o monge pra ponta. Nossa, ele não voa, tá cagado, velho. Ele usou um bagulho bem na hora. É muito bom instalar tá a boa, o cara tá esperando o Xamã, tá vendo o Xamã. Aonde? Tá vendo o Xamã aonde? Ó, galera, fica esperto aí. Embaixo, tá junto com o Rogue. Tava na ponte, tá junto com o Rogue. Ó o DK tentando capar lá. Rogue tá aqui em cima. Empurrei. Pega o DK aqui em cima. Eu acho que o Rogue voou. Foi o Monge Healy, ele tá voltando. Monge Healy voltando pra ele. Já caiu, ó o Loki ali, ó. Ó, o DK já vai dar uma desengame daqui de cima. Alguém tá precisando de ajuda aí, alguma base? Como é que tá fazendo? Ah, não. Acredito que eles não vão querer mais pegar ele. A gente tá com as três melhores bases, bicho. Vai ser difícil agora. Fica o Monk, tá? Eles não vão mais. Galera, gente, cala a boca. Já falei, para de falar também. Tem dois indo no meio. Cala a boca. Tá, eu quero o DK e o Paranoia indo pra meio. Vocês estão falando tudo junto, por isso que ninguém tá ouvindo. Cadê DK? O bagulho pra nadar água. Nossa, isso fica no meio do carrinho pra desengage. 4 meio. Taylor, pula lá, Taylor, já tá com o negócio. Local, dá mais o coin aí, não? Sim, pode ir. Ó, tão vendo o mid mesmo. Tem dois healers e dois DPS. Já pega, já chegou. Ô, Dudris, faz a pedra quando der aí. Uma pergunta, o Rogue tá aqui, ó. Ali, ali. Quem tá mid, pega o chamado. Eu tô indo aí, só pra... Ó, eu vou dar silence no monge no meio. Pro BF pra poder dar o OE ali, viu, na flag. Beleza, de novo, tá precisando. Caiu o Xamã. Cadê o Xamã? Caiu. Cadê o Rogue? Tá, pera aí, não, no caso... Pera aí, tá só o Monk defendendo base? Não, eu deixei ele, porque o Rogue tava aqui, tá louco? O Rogue ainda tá aqui, viu, Wagner? Vai cair o monge. Caiu. Caiu, pega o Loki. Na flag. Ah, Shadow, sei lá o que. O Druida saiu daqui, eu acho que o Druida tá subindo. Alguém tirou o alguém dá, o Druida tá subindo, viu? Tá Lambert? Isso, vou dar desengage. Ele saiu daqui, eu vi ele subindo ali a ladeira já. Pronto. Boa, Wagner. Aí, ó. Já vai dar desengage. Eu quero o seguinte, Wagner já pode ir descendo pra Stables e o Paraná fica no meio do caminho ali. Ele foi pra Stables, eles nasceram em Stables, estão reorganizando agora. Eu quero. Tá, eu quero todo mundo pra Stables e ficar em meio no Carlos e o Dodgler. O bot sobe. Ah, estão subindo, estão subindo. Realmente eles estão subindo. É Lambert. Entra LM. Loki, DK. Eu esqueci que tinha você, DK, né? Ele já nem tem bufado. DK subindo. O Dropback tá subindo também. Dodge, Lizard, Dodge, Thunder. Me pegaram aqui, meu negócio. Beleza. O Rogue deve tá aí, cuidado. O Rogue morreu. Tá morto. Leva ele pra ponta. Eu quero que... Tem um aqui. Eles deram fake, mas eles devem estar no meio. Porque não tinha mais aqui. Não, eles pararam na ladeira. Gente, para de... Estão subindo agora, que eles estavam tentando me matar ali, mas não morri. Gente, eu quero o Monk subindo pra Lambermill. Monk vem pra Lambermill. Vai ficar só Ashmage em Stable. Até esse, galera. Tô subindo também Lambermill. Aqui em cima é Smoke Healer. Peraí, o bot vai chegar. Precisa de ajuda em cima, hein.
O monte de healer pode subir lá, ó. LM, não é? Se eu comer tudo, beleza. Eu não como, fico com fome. Vai, e porque um desses vão comer tudo agora? Mas se meu pai comer tudo, eu quebro ele, só isso. Esse Loki, esse DK é amigo meu, ele tá doido pra me matar, ele não consegue. Em 3, 2, 1, vai virar no Chama Healer. Virou no Chama Healer. Calma aí, eu quero a trajetória do Hulk e dos druidas. Estão aonde? Um dos druidas tá aqui, o druida healer. Tá. É, maluco, se vem um druida e um Hulk aqui, fodeu, hein? E por onde tá ele? Galera. Tomei caminho. Então aqui, vamos capar, o Hulk tá aqui. Aonde? Tô indo aí, caiu. Ah, tem chave. Caparam. Vai, continua aí, bate. Não, continua aí, bate. Tá descendo aí. Chama a healer quem tá em top. Monk healer, fica a ferraria. Pode voltar lá, Monob, a gente cuida aqui. Não é pra deixar ferraria pra eles não, Desculpa, serraria? É, serraria. Eu vou dar ciclone. Porra desse nome em português, caralho. Ah, o Eira Freire. Vai tentando. Como é que tá lá? Né? Vai capar de novo. Tá no pole. Ah, chegou um pole. Rápido que o DK tá chegando aí também. Seguinte, como é que tá a Lambert Mill? Tem dois. Vai beleza. Farm então, que tá oposto. É esse mesmo. Boa, não, tá. Mantém a frente. Chegou três, boa. Tô indo aí. Chegou todo mundo. Precisa de um healer pra tocar. Defender aqui, galera. Tá bom, desce DK pra Stables. Troca de vida comigo, bloco. Fica o Sailor e o Monk, o Boros aí. Troquei. Segura, Damage, tô chegando. Tô blocado. Não, a gente aí ia cair. Isso é bom vir alguém aqui, viu? Levei FIA agora, cuidado aí. Uma beleza. Vamos aqui em Stables. E rápido. Chegando em Stables, DK. Pega o Chama Healer. Não, deixa ele escapar, se preocupa com isso. Stables, galera, a prioridade é o EN. O Rogue e o Druida tá stealth de novo, eu tô sozinho numa base. Ó, o Chama Healer. Relaxa, eu tô vendo aqui. De pega o Loki. Qualquer coisa você grita. Eu tô chegando. Vou dar silence no druida. Quero pegar pro Zac. Bota vai cair. Caiu, boa. Druida! Totalis. Como é que tá em cima aí, oi? Sei lá. Pode ir. O meio, gente. Tá só o Monk e o outro ainda. Tem dois só. Mas tá de boa. Segura aí, vou fazer um portal ali na água. Vou fazer um portal ali na água. Passa aí, o. Vamos passando direto pra Stables. O bruxo. Mano, esse chama deles é muito ruim, velho. Ele não cura. Vai, mata o DK agora. Ó, tem um Rogue aqui, hein, Dodge. Eu tô sozinho, ele vai acabar. Tô caindo fora da gente, não, não mata não, Dodge. Aqui ele desce, pô. Wagner não vai. Ele capa, não pode sair, velho. Caramba, caparam meio. Deixa eu ver, vou capar. Falta alguém pra defender com o Wagner. O Wagner pode ficar sozinho. Boa. Mesmo. Fica, pera aí. Seguinte. Vai dar rampa aí, Fred. Não, tava tomando um negócio. Olha, tá Estevam. Olha, tá no Estevam. Pra onde que eu vou? Olha, Estevam. Estevam. Recado no Estevam. Ó, pô, a gente tá em 3 contra 2 aqui deles, pô. Eles agoniam Estevam, não. Pois é, o pessoal tá falando demais no TS aí. Galera, Estevam, tem dois healers e um DK aqui. Tô chegando. Tô aqui. A gente ganhou já a TF de Estevam, relaxa, pô. Então... Não, é TS, pô, você tá falando. Ah, cara. Chega esteve, eu pego o Chama Healer. Vai caindo esteve. Pode ir lá, boss. Mas deixa esse monstro, fila da puta aqui, ó. Cuidado, hein. Aí, ó. Ciclone no meio do. Tem um alvo em esteve. Chama. Beleza, cheguei burstando, hein. Escolhe o druida. Congelar o druida. Passa aí. Vai cair, Boss. Pega o DK. Já tem as peninhas pra você sair, Boss. Pode deixar com eu e o Dodge. Vira no Loki. Ah, um puxa ali em mais. Pega o Eliana. Ah. Boa. Aê.